nós estamos planejando ir para Amsterdã. O nome da loja é TK Maxx. Achei uma manta 100% algodão branca. Organizando, ui. Só que o preço não é lá muito acessível. E cada almofadinha custou 10 euros. Oi, gente, tudo bem com vocês? Quanto tempo eu não começo um vídeo aqui de casa? Hoje é sexta-feira e nós estamos planejando ir para Amsterdã. O dia tá bonito, mas já tá começando a chover, tá fazendo bastante frio. Hoje a temperatura tá 13 graus. Hello! Oi, gente! Mas mesmo assim nós queremos ir para Amsterdã porque a saga do enxoval da bebê continua firme e forte, porque nós precisamos terminar o enxoval da bebê, não é? Então, muita gente me indicou uma loja que tem em Amsterdã e eu quero muito ir lá, eu tô super curiosa, diz que os preços são ótimos e também onde fica essa mesma loja tem outras lojas para enxoval de bebê, então eu tô super curiosa realmente para ir e mostrar tudo para vocês. Então a gente se encontra lá em Amsterdã. O nome da loja é TK Maxx. E pra minha surpresa, não é uma loja infantil, igual eu pensei que era. É uma loja que tem de tudo. Então nós vamos procurar a seção de babies. How much? 13. Mikos achou uma manta, 13 euros. Nós achamos um kit aqui que vem várias peças. Like everything. Yes. Vem o gorro, o babador, jaquetinha, body, calça, macacão e a manta. For how much, baby? 20. 20 euros esse 20 jogo. Euros. 20. Yeah. Mas aqui é assim, fica tudo misturado, as roupinhas, e aí você tem que ir vendo se acha aqui no meio. Achei uma manta 100% algodão branca. Tava querendo uma branquinha. E ela tá 13 euros. Barrigão tá aqui. Amanhã completamos 28 semanas. Não. Aqui que eu achei a mantinha branca de algodão. 10 euros. How much? 10 euros. 10 euros. That one is 13. Uh-huh. Continuo tentando ver se eu acho alguma roupinha que me agrade, mas é muito junto, assim, todos os tamanhos. E eu confesso que eu não gostei muito das roupinhas. Sei que eu poderia encontrar mais variedades, mas não tem tanta opção do tamanho que eu tô querendo. Eu quero para recém-nascido mesmo. Tamanho 50, 56. E tá tendo mais a partir de 3 meses. Essa loja, ela lembra a Primark, tem muita coisa, pantufas, eu vi que tem seção de casa também, mas pra seção de babies mesmo que a gente tava procurando, tem pouca coisa, então eu fiquei um pouco chateada, porque eu tava muito na expectativa de achar muita roupinha hoje. Dá
daqui, então, nós vamos levar o joguinho, que vem várias peças, a mantinha branca, que eu gostei, 100% algodão. Agora nós estamos na loja pré-natal, que é uma das lojas mais completas para enxoval de bebê aqui da Holanda e é realmente maravilhosa. E nesse lugar onde nós estamos, eu acredito que seja a maior loja pré-natal da Holanda. E é realmente muito grande, tem andar de cima, enfim. Mas as roupinhas, gente, é cada uma mais linda que a outra. Só que o preço não é lá muito acessível. Por exemplo, um bodyzinho, 10 euros. Então tem que saber escolher. A gente tá olhando e tem muita promoção agora. Então eu acho que se a gente achar algumas roupinhas legais na promoção vai ser muito bom. This is really beautiful. Eu amei esse macacãozinho aqui. R$19,99. E nós achamos a cadeirinha que a gente comprou, que vocês viram, que ainda a gente está esperando chegar com o carrinho. Só que aqui ela tá mais cara, a gente pagou 73, eu acho, e aqui ela tá de R$79,95. Então é sempre bom quando a gente vê que comprou por um preço mais baixo. Precisa ter essas garrafas aqui para colocar água quente para esquentar a cama dos bebês. Então é importante que tenha isso. Nós já compramos também. E aí aqui tem as capinhas para as garrafas. Vou mostrar pra vocês as comprinhas, que nós achamos na loja TK Maxx e na loja pré-natal. Não compramos muita coisa, eu confesso que eu fiquei um pouco chateada com a loja TK Maxx, porque eu fui na expectativa de achar muita roupinha bonita e não achei nada. Aliás, não posso falar que nada, porque eu achei um joguinho, mas os tamanhos que eu tava precisando não tinha nenhuma roupinha que eu gostasse, então eu fiquei um pouco triste. E na loja pré-natal tem muita coisa linda. A qualidade das roupinhas lá não tem igual, é maravilhosa, mas o preço não é acessível. Eu ainda não mostrei pra vocês a loja H&M, mas no momento tá sendo uma das minhas favoritas. Eu comprei algumas roupinhas na H&M que eu apaixonei, a qualidade também é muito boa e o preço é melhor que na pré-natal. Então deixa eu mostrar pra vocês quais foram as comprinhas de hoje. Na pré-natal eu comprei
cotonete, porque eu tinha pesquisado em outras lojas e eu não tinha achado cotonete pra babies. E aí achei essa caixinha de cotonetes, comprei também esse suportezinho pro bico, eu não sei como que fala, mas eu gostei bastante que ele é transparente com a fitinha rosa. Comprei bico, eu gostei muito desses bicos transparentes aqui. Comprei também na pré-natal toalha, não sei se dá pra ver, mas tem uns coraçãozinhos rosa, aqui é tudo com coraçãozinho em rosa. E essa toalha custou R$10,99. Esse kit com flanelas, essas aqui são bem grandes, deixa eu abrir pra vocês verem. E tem a cor rosa, porque as outras são todas brancas que eu comprei. É bem grande. Ela serve de toalha, ela serve pra tudo. Então veio esse kit aqui com três flanelas por R$19,99. E outra coisa que eu comprei na pré-natal que eu queria demais, que eu amei e achei com preço ótimo, foi a coberta. Essa cobertinha aqui, achei ela muito linda, de algodão. O preço normal dela é R$32,99 e eu paguei, eu acho que 26 euros. Então eu tô feliz que eu comprei a coberta já. Então na pré-natal foram essas as comprinhas, não foi muita coisa. Na Teca Max eu comprei dois itens, que foi essa manta aqui. Eu tava querendo demais uma manta branca também, não tinha achado em nenhum lugar. Então eu fiquei feliz. A mantinha custou 13 euros. E compramos também esse kit de roupinha para 3 meses. Veio tudo completinho por 20 euros, então tava com preço ótimo, a qualidade também é boa. Foi a única coisa que eu gostei realmente lá da Teca Max. E a gente comprou também na loja Lembacker umas almofadinhas que eu achei muito lindas. Essa estrelinha aqui e a nuvenzinha. E cada almofadinha custou 10 euros. Acho que vai ficar lindo no bercinho da bebê. Então foram essas as comprinhas de hoje na pré-natal, na Teca Max, na Lembacker. Ainda faltam algumas coisas. O carrinho e a cadeirinha de balanço ainda não chegou. Nós estamos esperando chegar e aí eu mostro pra vocês. E eu ainda estou devendo o diário de gravidez do segundo trimestre. Eu vou fazer pra vocês. Vou responder as perguntas de vocês sobre pré-natal aqui na Holanda também, porque eu sei que muita gente tem curiosidade de saber como é o pré-natal aqui na Holanda. Então fiquem tranquilas, aguardem, eu vou gravar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vlog aqui do canal. Se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, me sigam, que eu sempre por lá mostrando o meu dia a dia. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para acompanhar essa nova etapa da nossa vida. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau.